lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor us. Every thought on my mind of you and I getting together. Bom dia, gente! Começando mais um vídeo por aqui, porque o dia começou já faz um tempinho. Parei um pouquinho lá com a montagem dos meus bolos, falta um ainda, pra fazer o café da manhã da Elis, né, Elis? Dá bom dia, pessoal. Bom dia. Não fui pra escola hoje, porque tá passando mal, tava passando mal ontem, depois ela sempre tem que buscar, quando isso acontece, né, Elis? Aí eu nem quis mandar hoje pra escola. Café da manhã dela, chá gelado com morango, ameixa e bisnaguinha com requeijão. Vamos tomar café, gatona? Sim. Vamos? Animada? Então bora. Gente, agora são 9h21 da manhã. Olha, temos um pequeno caos instalado. Ou melhor, um grande caos instalado nesse quarto. Meu quarto tá de cabeça pra baixo. Na segunda-feira, eu ia arrumar aqui. Mas aí tava muito cansado, final de semana, ok. Terça-feira eu trabalhei, Marcelo também chegou do plantão cansado. Leva a criança na escola, pega a criança na escola na terça-feira, aquela correria toda. E eu já tenho os bolos pra entregar, tenho dois bolos pra entregar hoje, um de chantilly e um de pasta, mas é na parte da tarde. Então, agora de manhã mesmo, praticamente eu tô livre, como eu acordei bem cedo, já montei os bolos e tal. Então agora na parte da manhã eu tô livre, entre aspas, né, sempre tem alguma coisa pra fazer. E eu já vendi o que eu tinha aqui do delivery, então eu preciso produzir. Só que hoje eu não vou produzir, não. Eu vou focar em outras coisas, então hoje eu não vou produzir. E vou então agora, pelo menos agora de manhã, tentar arrumar o meu quarto, meu guarda-roupa, que tá bem bagunçado. E é isso. Aí chegou pra mim, lembra que eu falei? Eu sempre faço assim com as minhas filhas.
No aniversário da Camille, eu compro roupa pra Camille, renovo, né, o guarda-roupa da Camille, renovo da Laura, no aniversário da Laura e da Elis também. O da Elis, esse ano eu não fiz, gente. Eles têm muita roupa nova. Ontem mesmo, ela tava com uma blusinha, né? Aí eu falei, cara, essa blusa é nova. Quando eu olhei, tava com a etiqueta pendurada aqui da Renner, sabe? E então a Elisa é que eu tô dando uma segurada, porque ela tem muita roupa que nunca nem usou na etiqueta. Aí chegaram mais umas blusinhas pra Laura. Chegaram umas três blusinhas, tá lá no armário dela. Calça jeans, comprei duas também. Ela já até foi com uma pra escola hoje. Chegaram essas blusinhas, ó. Bonitinha. É pé adulto também. Tamanhozinho bom pra ela. Aí é um kit com quatro blusinhas, ó. Veio essa amarelinha. É o tipo de blusinha que ela gosta mesmo de usar. Agora tá começando a gostar de usar um croppedzinho, né? Aí a gente vai intercalando aí. Aí chegaram essas blusinhas pra Laurinha. Vou botar lá pro armário dela. As outras que eu comprei, eu botei pro armário dela. Ela nem viu que eram novas, assim. Tipo, ela nem reparou. Aí que eu queria mostrar pra vocês mesmo foi uns produtinhos que eu comprei na farmácia na segunda-feira, eu esqueci de mostrar. E uns produtinhos que eu queria até saber de vocês, a opinião de vocês, né? A Elis, ela tem um cabelo crespo, cacheado. E a gente fez o grande corte, né? Que é o Big Chop, que é o grande corte. Tiramos toda a química do cabelo dela. E vamos tentar aí mais uma vez o natural, né? O motivo pelo qual eu passei química no cabelo dela foi a primeira vez, foi a falta de tempo de cuidar. E doía ele, um cabelo que embola muito, então dói, gente. Eu não gosto de ver minhas filhas sentindo dor. Então doía na hora de pentear, por maior que fosse o meu cuidado, tudo. Eu não sou profissional, né? Eu tô aprendendo aos pouquinhos o que eu tenho que fazer. E aí, como era o que eu estava habituada, né? Eu falei, ah, eu vou pro relaxamento que vai ajudar a amaciar. Realmente, no começo foi ótimo, ajudou a tirar aquele embolado, ficou mais fácil de tratar. Só que depois começou a ficar muito ruim a qualidade mesmo das pontas do cabelo, a saúde do cabelo. Aí eu parei. E quando você para com o relaxamento, piora ainda mais. Por mais que você cuide, que você trate, aquelas pontas que já estão com relaxamento, só piora mais. E aí a gente cortou, resolvi cortar no domingo, cortei, tirei todas aquelas pontas com química. E agora a gente vai, eu vou tentar, né? Eu vou tentar deixar o cabelo dela 100% natural. E vamos ver como a gente vai se adaptar. Fico muito medo da reação dela. Ela é muito vaidosa, mas ela amou, ela tá muito feliz. E eu agradeço a todo mundo, sabe? Que parabenizou, que elogiou a professora. Nossa, eles ficou lindos, os amiguinhos da escola. Porque isso ajuda muito na autoestima, né? Aí eu comprei esse creme de pentear da sala online, que ele é de definição, ó, e o cabelo dela precisa de definição. E como é um cabelo mais poroso, ele também precisa de um creme um pouco mais firme. Eu acho que dá melhor, desde que eu finalize ele bem molhado. Aí eu comprei. O que que vocês acham desse creme aí? Me deem a opinião de vocês. E se tem alguma dica na hora de usar, é aquele creme que ele é bem consistente, ó, bem durinho, que não cai do pote, tá vendo? Então é esse tipo de creme. Aí eu peguei esse daqui, é o Definição Antifrizz com efeito touca de cetim. Modela da raiz até as pontas, cabelo ondulado, cacheado, crespo, sem modelagem e com frizz intenso. Eu pensei nessa questão do frizz porque eu acho que vai ajudar a manter a finalização por mais tempo. E peguei essa gelatina aqui, que é uma gelatina que eu já estou habituada a usar, já comprei ela assim muitas vezes, dá muito certo pro meu cabelo e dá certo também pro cabelo da Elis. E aí eu finalizei o cabelinho dela no domingo à noite. Hoje é quarta-feira, o cabelinho dela tá lindo, tá lindo. E ela nem dormiu com a touca de cetim ontem, porque ela tava passando mal, aí só dormiu e tá lindo o cabelinho dela. Estão vendo aquele escala lá atrás? Então, gente, eu adoro escala, né? Bom e barato, tá bem com o meu cabelo, o cabelo de todo mundo aqui em casa. Muitas de vocês me mandaram mensagem até no direct falando a respeito das espinhas. Que o escala dá espinha. O meu rosto melhorou muito, né? Tô com uma espinha interna aqui, ó. Tá horrível. O meu rosto melhorou muito depois que eu comecei a fazer o tratamento com a Kinesio. Mas também depois que eu parei de usar a escala. Pô, gente, será que tem alguma coisa a ver? Fiquei meio assim. Aquele pote ali atrás tá lotado, tá cheio. Cheio, cheio, cheio. Aí foi isso. Ah, eu comprei também, ó, óleo de coco, né? Temos um cabelo crespo, poroso, então, umectação é legal. E um reparador de pontas que também ajuda na finalização. É isso que eu comprei pro meu cabelo, cabelo da Elis. Laura, óleo, nem pensar.
Não posso usar no cabelo dela, óleo, nem tensão. Aí foi isso. Comprei esse lencinho umedecido. Sete e pouquinho com 90 lenços. Eu já usei um e eu achei ok. Aí eu comprei dois pacotinhos pra testar. Algodão e acetona, né? Porque a Elisa é muito vaidosa, então ela tá sempre com a unhazinha dela pintada. Agora, gente, vou guardar essas coisas e vamos dar um jeitinho nesse quarto aqui pra ver se o dia fica mais leve. Porque a casa bagunçada, olha o caos que tá aqui. A casa bagunçada não tem como o dia ficar bom. Aqui. Chegamos com um senhor da 100. Gente, vou voltar a malhar. Só que eu não consegui ainda passar pela consulta do médico. Era pra ser ontem, pra ter sido ontem minha consulta, mas eu ia dar aula. E também o médico não pôde comparecer na consulta. Aí eu não fui na consulta, na revisão, né? Que é quando ele vai me liberar pra voltar a malhar. Seria com 3 meses, eu já tô com 4. Mas como eu não voltei lá, não tem como ir. Eu tô sentindo um pouco de dor aqui nessa parte de cima. Não dá pra ver, né? Aqui, ó. Sentindo um pouquinho de dor aqui, ó. Eu não sei o que que eu fiz. Se eu peguei algum peso, alguma coisa, eu tô sentindo um pouquinho de dor. E aí eu falei, não, eu vou no médico primeiro pra ver o que que ele vai fazer, que ele vai melhorar. Aí chegou o primeiro conjuntinho, eu comprei 5 conjuntos, porque as minhas roupas de academia são todas grandes, menina. Não dá pra malhar com a calça larga, é impossível. Aí eu comprei 5 conjuntos, chegou o primeiro. Eu não experimentei ainda, porque ontem tava mais pra lá do que pra cá, mas eu já amei a qualidade. Comprei tamanho G, pra, eu que fiquei com medo de comprar M, porque eu uso M. Mas eu fiquei com medo de comprar M. E ficar transparente, sabe? Esticar muito, ficar transparente. Aí eu comprei tamanho G, assim é a calça preta. Esse aqui foi o primeiro que chegou, né? A calça é preta. E ela tem esses detalhes aqui na perna. Eu achei linda, gente. Tem aquele detalhe atrás, né? No bumbum, aquela. Que ele empina. Não dá pra ver porque tá batendo a claridade. Que ele empina bumbum, aquela costurazinha aqui atrás, ó. Empina bumbum. Mas eu amei a qualidade do tecido. E a blusinha é cropped. E eu comprei assim de manguinha, porque aí ajuda a disfarçar a flacidez do braço. Que eu não sou boba não, minha gente. É assim. Achei muito bonitinho. Tudo dá pra chegar aos outros. Quando chegarem os outros, eu faço um vídeo, tá bom? Eu mostro em vídeo pra vocês com eles no corpo, como que fica. Deixa só chegar os outros, que aí eu provo todos num vídeo só e mostro pra vocês, tá bom? É isso, vamos dar um jeito nesse quarto, tá um caos. Camila também não foi pra escola hoje porque não tá se sentindo bem. Enfim, a casa tá com um clima pesado porque uma passando mal, outra passando mal, a casa bagunçada. Eu acho que casa bagunçada fica muito, é muito ruim, traz um clima muito pesado pra dentro de casa. Eu não gosto, gosto da minha casa limpa, arrumada, cheirosa. Só que na falta de tempo eu não pude fazer. Mas já estou vendo uma pessoa, vou ver uma pessoa pra vir limpar minha casa, gente. Porque eu não tô dando conta, tô muito cansada. Eu vou ver uma pessoa para vir dar um jeitinho aqui para mim. Mas enquanto essa pessoa não vem, eu preciso, é claro, organizar isso aqui, né? Então, bora.
갑자기 내게 나타나죠 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네. 너 때문에 I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah. 시간은... Bom, gente, eu dobrei as roupas. Onde eu vou colocar esse monte de roupa? Em três gavetas e uma parte aqui? Não sei. Vou ver o que eu vou fazer. Marcelo já lavou o banheiro, já passou o pano no mop, né? O mop na escada que veio do terraço, no terraço. A Camila tá arrumando o quarto delas lá, tá todo mundo trabalhando por aqui. Pra gente dar uma organizada nessa casa. Acompanha aqui o canal, vocês sabem que a casa não fica uma zona do jeito que ficou dessa vez. Mas, correria do dia a dia, todo mundo cansado e tudo mais. E aí, festa também, né? Que segura muito a gente. E aí... Ficou meio corrido, mas meio bagunçado, mas já estamos colocando tudo no lugar. Agora eu vou tentar guardar essas roupas, separar o que eu vou doar, já que eu comprei blusinha nova, eu costumo doar algumas. Mas na verdade, eu dessa vez eu não vou doar essas blusinhas que eu vou tirar. Eu vou separar, porque vira e mexe, eu recebo alguma visita aqui em casa, e aí eu vou deixar num cantinho separadinho essas roupinhas pra quando vier alguma visita aqui em casa, tem uma roupinha pra elas usarem. Já pijama principalmente, eu tenho alguns pijamas que eu não uso mais, bastante ali, aliás. Que eu não uso mais, são novos, aí eu vou separar. É isso. Então, pessoal, meu cliente das 5 horas acabou de me mandar mensagem pedindo pra buscar, perguntando, né, se pode mandar retirar o bolo, porque ele vai retirar via Uber Fresh. Se pode retirar o bolo às 3 horas. E eu já tenho um bolo de pasta americana para as 3 horas, mas pra mim vai ser melhor que eu entregue logo tudo por volta das 3, porque adianta o meu processo aqui e eu fico livre mais rápido. Então, eu resolvi vir pra cá adiantar. Deixei as roupas lá em cima da cama, pelo menos já tá tudo dobrado. Deixei lá, tudo dobradinho. E agora eu vou iniciar o processo aqui pra poder entregar os bolos no horário certo. I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah. I'm going, going, going crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일도 할 Gente, lembra o bolo de pasta americana que seria pra hoje? Então, é pra amanhã. Eu sabia que era pra amanhã, eu falei várias vezes que era pra amanhã, mas eu cismei que era pra hoje e eu não sei dizer por que eu cismei que era pra hoje. Mas, enfim, tá blindado já, tá aqui, ó. Já blindei, vou cobrir bonitinho pra mais tarde confeitar. De qualquer forma, sempre que eu posso, bolo de pasta americana, eu faço ele um dia antes, até porque amanhã eu vou trabalhar, né? Então, eu teria que fazer um dia antes mesmo. De qualquer forma, já tá adiantado aqui o serviço, né? Agora eu vou deixar ele aqui que ele tem que entrar em temperatura ambiente, né? E eu vou dar um pulinho em Caxias pra comprar algumas coisinhas que eu preciso. Talvez eu faça a compra do mês hoje, ainda não decidi. Acho que eu vou fazer a compra do mês hoje, não, só vou ficar muito cansada. Talvez na sexta-feira, então, eu faça... Não, também não vai dar pra fazer. Não sei. Vou fazer a compra do mês um dia. Mas eu vou ter que ir em Caxias hoje. Preciso comprar pra Elis uma fantasia de Magali. Vamos ver o que consigo fazer, mas eu vou mostrar no meu dia hoje pra vocês. Oi, gente. Então, agora eu tô indo no centro de Caxias. Eu tinha falado pra vocês mais cedo, né, que eu precisava comprar
uma fantasia pra Elis. Tenho que comprar o creme de cabelo da Laura, né? Que ela usa um creme de cabelo diferente do nosso, porque a maioria dá muita alergia de pele nela, então eu evito, porque fica tudo pipocadinho aqui. Tem que comprar caninho de sustentação pra bolo de andar, lá pra minha aula. E mais alguma coisinha que eu tô esquecendo, mas não vou lembrar no meio do caminho. Aí é isso, aí se eu der eu mostro um pouquinho lá pra vocês, senão eu mostro só o que eu comprei, tá bom? Quando eu voltar, porque às vezes eu fico tanta... Eu vou na rua, mas eu tenho tanta pressa de voltar, de ir embora pra casa, de chegar na minha casa de volta, que às vezes eu só quero finalizar e ir embora, sabe? Aí é isso, daqui a pouco eu volto. Gente, tô aqui na Vivian Festa, vim pegar o pega-balão, que é o que eu uso pra estruturar os meus bolos de andar. Ó, eles são de 50 centímetros, cada pacote vem em 5 unidades, custa R$5,99. Eles me perguntam de vez em quando qual é a numeração, mas ó, não tem numeração nenhuma não, só diz que é grande, tá? Mas não tem numeração não. Eu tô levando do transparente, que ele é um pouco mais fácil de cortar, mas tanto faz, transparente, azul, branco, tanto faz, qualquer um serve. Aí eu já peguei bastante aqui, ó, que é pras aulas do mês todo. Gente, tô aqui na Guedes Épocas. Ela fica perto de onde? Perto do shopping center, né, Marcela? Só que pro lado do calçadão. Se tá procurando a fantasia, tu vai achar aqui. Cara, não é propaganda não, porque eu não tô ganhando nada pra isso, mas acha tudo. Olha a variedade, gente. Isso aqui tudo é fantasia. Tudo, tudo. Tem muita coisa aqui. Muita coisa. Aí achamos essa da Magali. Ó, barato? Não, né? Vou ver se tem uma mais baratinha ali. Porque aqui eles têm muito isso de ter umas opções mais baratas. Essa daqui é assim, ó. Pegamos uma tamanho G, vou ter que abrir pra ver o tamanho, vou pedir a menina pra abrir. Pra ver o tamanho, vou ver se tem alguma opção mais barata, porque às vezes tem, sabe? Tem umas que são mais de luxo, outras são mais simples. Eu vou aproveitar pra levar também uma sapatilhazinha dessa pra ela colocar no pé. Ó, só dar um girinho aqui na loja pra vocês. Aqui é de adulto. Ó, gente, é muita coisa que tem aqui. Já vim aqui várias vezes. Ó, Chiquinha, Chapolin, Joaninha... Líder de torcida. Tem muita coisa aqui. Ó. Vou pedir a menina pra abrir, pra ver como é que é essa daqui por dentro, pra ver se esse tamanho vai dar nela. A gente pegou tamanho G. Eu acho que a G vai dar nela, mas vamos abrir pra ver, né? Que ela também é bem magrinha. Gente, já tô em casa, conforme prometido, vou mostrar pra vocês o que eu comprei, tá? Então, eu comprei aqui o pega-balão, né, que eu mostrei lá pra vocês. Comprei total de 8 pacotes com 5. Aí, no Shopping da Multidão, eu comprei bastante coisa, porque lá tem umas coisas que são umas marcas boas e com preço muito bom. Então, eu peguei absorvente, tava R$9,90 e pouco. R$9,90 e pouco o granado, sachê. R$1,20 cotonete. R$5,90 e pouco esse desodorante. Aí, pegamos 4 pro Marcelo. E 4 pra Camille, porque eu, a Laura e a Elisa, a gente não gosta de usar aerosol. Peguei 4 pra Camille e 4 pro Marcelo. O shampoo e o condicionador da Scala tava com preço muito bom. Tava R$9,90 e pouco também. Acho que é R$9,95 lá. Aí peguei esse aqui. Não tinha muita opção, não. Peguei esse de babosa. Esse aqui, tropical, de banana com seca lá. E o amido de milho. Tô com preguiça de ler, gente. Peguei desodorante pra mim, pra Laura e pra Elis. Peguei esse Nivea. Peguei 3. Tava R$7,65. Peguei esse creme de hidratação da Lola. Que tava 30 e alguma coisinha. 28 e alguma coisa, gente. Agora não tô conseguindo lembrar. Peguei o Dream Care Cream. E peguei o Morte Sub. Então os dois são muito bons. Já usei. Muito bons. Já usei os dois, então eu não quis nem arriscar um outro creme de hidratação, não. Peguei logo esses dois que eu sei que são bons. Creme de pentear pra Laurinha. Peguei logo dois também, porque o ideal é que ela use esse aqui. E no Shopping da Multidão foi isso. Peguei um chinelo pra Laura e um chinelo pra Elis, que tá pequeno já no pé delas. Peguei lacinho de cabelo pra Elisa, que já é em outras lojas, tá, gente? Não sei o nome das lojas, não. Ó, peguei esse aqui. Peguei uns lacinhos menores, que agora ela tá com o cabelinho curtinho, aí pede um lacinho um pouquinho menor, porque senão fica pesando na cabeça e tal, e ela fica meio enjoadinha. Então, peguei uns menores. Peguei aqui, nessa mesma loja do lacinho, peguei um delineador pra Elis. Um delineador pra Laura e pra Camille. Eu peguei diferente, depois elas vão ver lá qual que elas vão querer ficar. Aí, peguei um lacinho também pra Elis usar com a roupinha da Magali, com a fantasia.
Peguei a fantasia da Magali, que eu mostrei pra vocês lá. Peguei uma sapatilha pra ela usar. Lá na Guedes Épocas, peguei também essa Maria Mônica, que eles estavam me pedindo um tempão. Aí tinha esse pacote lá, peguei. E blusa branca pro Marcelo trabalhar. Foi isso. Essa nossa comprinha. Então, pessoal, eu vim aqui só encerrar esse vídeo para vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, não esqueça de dar um joinha, se inscrever no canal, se ainda não é inscrito. Se não, segue a gente no Instagram, é @mundodocedamario, é o meu Instagram profissional. E Mariane Lima de Faria é o meu Instagram pessoal. Um beijão para todos e até o um próximo vídeo. Tchau!